acho que a gente não está segurando direito. Cara, será que não tem manual de instrução? Eu não falo besteira não, Fabinho, entendeu? Se vocês fossem uma bola, vocês gostariam de ser tocado por três machos ao mesmo tempo? Acho que não. Então, isso é uma bola de família, tem que respeitar, meu filho. Então tenta você, meu cotó. Vai lá, já que você tá cortando. Vamos ver agora se esse bichinho vai funcionar, não. Ai, vamos, menina. A boca, tu desiste, cara. Tu não corda nem bola. Daqui, eu acho que bola tem que ser tratada como bola. E não como ser humano. Já pode já saber agora essa bola. Tá faltando é um clima. E bola precisa de clima pra se soltar? Lógico, amigo. Um perfuminho, entendeu? Um vinhozinho, uma luzinha de vela, pá. Tudo que uma boa bola gosta. Mas será que isso funciona? Pedrinho, fica tranquilo. Fica tranquilo que amanhã uma cotozinha vai estar nessa parafernália toda. E vamos ver se não vai funcionar essa bola. Every breath you Alex, você me assustou. É necessário, né, Joana? Necessário pra quê, Alex? Você tá se escondendo de quem? De todo mundo. Ou você acha que eu tenho coragem de encarar as pessoas depois de tudo que eu fiz com o Eric? Meu Deus, para com isso, Alex. Olha, eu já fiquei sabendo que muita gente já prejudicou o Eric, sabe? O Romão, o Mocotó, a revista da Fernanda. Você acha que eu vou me sentir melhor por causa disso? Não. Eu só acho que você não devia se sentir a última pessoa do mundo porque errou. Para com isso, Alex. Acabou. Agora é bola pra frente. Peraí. Eu já sei como você pode recomeçar. Voltando a trabalhar no sushi bar. Até que seria legal voltar pro sushi bar. Reencontrar as pessoas, reconquistar os amigos. Ah, Joana, não, eu não ia ter coragem, não. Não ia dar certo. Não vai ter coragem, sim, vai ser agora. Agora, Joana? É. Joana, você tá louca? Olha, gente, a Alex tá fazendo muita falta aqui no sushi bar. Eu acho que vocês que são clientes sabem disso. E sabem até que a ideia do sushi bar foi dela. Joana, não precisa falar isso. Não, Alex, olha, e tudo que ela já fez aqui pela Malhação. É, mas ela já ferrou o Eric também, né, Joana? É. Você tá coberto de razão, Fabinho. Vocês estão cobertos de razão. Ela errou feio mesmo. Mas ela tá reconhecendo e tá querendo se redimir. Olha, eu acho que todo mundo tem direito a isso, né? A Alex tá aqui pra pedir perdão publicamente, não é? Olha, gente, a única coisa que eu posso pedir pra vocês é que vocês me deem a chance de consertar a bobagem que eu fiz. A única coisa que eu posso pedir pra vocês é a compreensão de vocês, né? Vocês que sempre foram os meus amigos, minha turma da Malhação, né? Então, por favor, Alex, vamos parar com esse blá blá blá, porque o pessoal está com fome e com muita saudade do seu sashimi, tá bom? Zona Sul. Valeu aí. Zona Sul. Zona Sul.